execução do nosso projeto da almofada delicatessen já tendo visto boa parte dos quadradinhos que aqui olha a gente tem né Nós ainda vamos ver este quadradinho e nós vamos ver este quadradinho os demais já foram todos tecidos e a aula está online para vocês nós vamos fazer hoje alguns adereços então eu trago aqui para vocês estes dois itens, vejam só, que a gente utiliza para distribuir na nossa peça, criando aí uma decoração ainda maior. Você poderá tecer estes dois itens com a cor desejada. Aqui você vê que eu utilizei o verde, porque inicialmente a minha ideia é fazer assim: olha, neste quadradinho, né, a gente pega e distribui. Um num cantinho, o outro no outro cantinho, e aí compõe do formato do quadrado da nossa almofada, que possui vários quadradinhos destes, né? E aí fica com esse diferencial. Mas é opcional, inclusive se você preferir fazer os quadradinhos sem eles, tudo bem, tá? fica aí a seu critério. E é bem interessante porque você pode distribuir na posição que você desejar, na proporção que você desejar. Então se você quiser colocar assim, ele meio de ladinho, somente um e não os dois ou os dois, enfim, tá? Bom, para fazer estes dois itens, eu vou utilizar o fio verde. Eu trabalho com um cabo somente. Então aqui eu já estou pegando o meu fio, eu vou deixar ele aqui e, gente, é muito fácil de ser feito, muito gostoso de ser feito também, tá? Os dois itens são feitos com 30 voltas com um cabo somente. O lacinho a gente vai fazer utilizando dois dedos. Então, eu faço assim: olha, tá vendo? Seguro uma ponta e eu vou dando voltas, olha.

22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. Observe o seguinte: eu deixei um espaço entre os dedos. Faz aí desse mesmo jeito, tá? A gente precisa de um espacinho entre os dedos. Vamos deixar sobrar o cabo. Não importa se sobrar muito, porque depois você corta, tá? Não tem problema. Então, Aqui e aí, olha, sem tirar do dedo ainda, tá vendo aqui o cabo? Joga ele aqui para frente, passando assim pelo meio. Esse cabinho aqui você mantém ele aqui nesse canto, com a ajuda da agulha, passa aqui por baixo, coloca o seu fio, dando a volta na agulha e puxa para o outro lado. O fio todo, ó, saiu lá embaixo, ó, tá vendo? Mais uma vez, passa aqui. E mais uma vez, põe a agulha, dá uma voltinha, traz com a agulha o fio aqui para baixo, tá vendo? E aí, olha, a gente vem aqui, vai tirando com calma, que é pra não desfazer, porque tá aberto, tá? Você ainda não travou. Ó. Eu vou tirando e eu vou apertando, aí vai ajudando a não é, a não desfazer. Se desfizer, não tem problema, começa de novo, que dá tudo certo. Tá? Ó, aqui tô tirando, vai tirando lentamente, segura aqui o miolinho, ó, segura entre os dedos, aperto bem o fio que tá aqui no meio, ó lá, e aí eu vou dando voltinhas, assim, olha, você pode dar também a quantidade de voltas, que você desejar, e aí você deixa esse cabo sobrando mais se você quiser mais voltas, tá? É isso que você tem que prestar bastante atenção. Ó, tá vendo que eu vou dando aqui as voltinhas? Eu deixo aqui o cabo sobrando, passo por cima do dedo, ó, fica aqui o cabo, tá? E aí eu preciso passar este cabo aqui por dentro, eu vou dar um nó tá então nem vou precisar de agulha porque o espaço dele tá bem grandinho ó passa, passa aqui por dentro assim olha que você vai fazer um nozinho ó que é para travar isso tudo que a gente fez porque a gente tá lá dando volta dando volta dando volta mas ainda não travou tem que travar aí eu que já não já não gosto eu vou lá e dou mais uma voltinha ó tá vendo venho aqui travo mais uma vez que é pra ficar bem feliz a coisa <laughs> ok ó lá. E aí, olha aqui o que, que você tem, ó. Você tem um lacinho, né? Feito. Lembrando que eu fiz com 30 voltas. Você pode aí testar, fazer com menos e até fazer com mais. É você quem sabe, tá? Você pode fazer alguns testes. Olha lá. Então, a gente tem esse elemento, esse adereço. E agora a gente totalmente. vai fazer. O nosso segundo elemento tá a, a diferença básica deste para este é a quantidade de dedos aonde a gente vai dar as voltas, tá bom? Então, nesse daqui, dois dedinhos, né? Para este serão três, mas eu mantenho as 30 voltas, então vou eu pegar aqui meu fio, deixo ele aqui sobrando e olha só: três dedos.

28, 29, 30 voltas. Deixando o cabo aqui embaixo também. E eu tenho que deixar sobrar fio. A mesma coisa, eu deixo sobrar aqui uma quantidade bem legal de fio. Tá? Olha. Olha aqui quanto fio que eu deixei sobrando, tá vendo? Porque a gente acaba precisando. O mesmo que eu fiz aqui no meio, eu vou fazer aqui. Só que o meio é um dedo. Então eu vou fazer aqui, ó, entre o primeiro e o segundo dedo, tá bom? Então. Eu venho aqui com o cabinho, vou fazer desta forma, com a ajuda da agulha, olha, puxo ele, ele é maior esse cabo, tá? Então, você tem que ir trazendo ele por completo aqui, ó, ó, vai trazendo ele, tá bom? Isso daí tem que ficar bem. Tem que puxar mesmo, tá? Não pode deixar sem, sem trazer, não. Ó, aí a gente ajusta já um pouquinho, aí vem aqui de novo. Traz o, o fio pro outro lado, ó, tá vendo? Eu venho aqui, eu trago ele todinho, olha. É fio pra caramba que eu trago, né? Ó. Mais uma vez. Aí, eu começo a tirar aqui do dedo. Tomando cuidado, tá? Toma cuidado, todo cuidado. É pouco... E a gente pode aí, ó, aí tá chegando bem perto de sair, eu já venho, eu dou uma ajustadinha, vai prendendo mesmo no dedo, né? Vai ficando até mais difícil de tirar, mas a gente consegue, ó, tá vendo? Eu vou ajustando, que é pra eu não correr o risco de eu desmontar. Ó, olha aqui a situação, como é que fica. Aí a gente segura aqui, assim pelo meio dos dedos, aí a gente aperta. Que tem que travar. Eu preciso travar esse intervalo aqui. Aperta bem. E aí, eu vou dando umas voltinhas. Até antes de eu fazer a primeira voltinha, eu já vou dar um nó. Igual você fez no lacinho, no outro adereço, você vai fazer aqui. Segura bem para não virar nó. Deixa o, o fio vir. Ó, tá vendo? Eu não, eu não pressionei ainda. Eu só deixei vir. E aqui eu prendo. E aí, eu vou dar umas voltinhas aqui, né? Olha. Uma, duas três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez voltinhas, ó, fica bem marcado, tá vendo? Com dez voltinhas eu já fica bem marcado. E aí eu vou fazer aquele lacinho, aquele nó, né, que vocês viram a gente já fazer anteriormente. O fio é maior, você tem que trazer ele todo com cuidado para não fazer nó, ó, tá vendo? Fica lá o nozinho. Olha lá, como é que vai ficando o trem. Aí, faz mais nozinho, tá? Não, não precisa não precisa economizar no nozinho, não. Faz porque é para que fique bem bem presinho, bem no lugar, né? Ó, aqui, tá vendo lá? Tudo bem presinho. E aí, como se já não bastasse, a gente vai vir aqui o cabo da agulha, a gente vai fazer assim, ó, pra gente localizar o meio direitinho. Ó. Tá vendo aqui? Tem que estar tá tudo no meio, bem direitinho, só para, ó, pra você conseguir ver lá do outro lado, né? Você vai passar aqui por dentro. Tem que tomar cuidado, que é para você não trazer nenhum cabinho aqui no meio. Isso você tem que ter cuidado, tá? Traz aqui, olha, esse cabo, você traz aqui pro outro lado, ó. Tá vendo aqui? Trouxe ele todinho. Ou quase, peraí, que eu vou trazer todinho. Olha, eu trouxe. Ó, tá vendo? Você vai ter que deixar a altura acontecer, tá? Isso daí realmente você tem que ficar de olho. Aí, eu vou puxar mais uma vez por dentro. Olha aqui, ó, passo a agulha aqui no meio, ó, tá vendo? Deixo a agulha abraçar este cabinho, ó. Trago aqui por dentro. Perdi. Agora sim. Ó, tá vendo aqui? Traz de novo ele por completo. Aqui no topo você vai por ele. Aí é que você vai ajustando. Ó, tá vendo aqui? Ele vai ficando bem, né? Bem redondinho mesmo. Vai ajustando aqui. E aí a gente tem que fazer o um nozinho, né? Então esse nozinho eu puxo, mas eu deixo o meu dedo aqui. Eu preciso de um. De uma voltinha, né, senão eu não consigo depois fazer o nó, ó, tá vendo aqui o dedo? Fica ali segurando, que é pra eu ter aonde passar o fio, olha aqui a situação, ó, e fazer o um nozinho, ó. Cuidado para não apertar muito sem ter prendido, né, ó, tá vendo? E aí, quando você afofa, ele fica do jeitinho que tem que ser, ó. Tá vendo? Você vai abrindo aqui assim e ele vai ficando. E aí, olha, aqui embaixo, você vem com a sua agulha, ou sua agulha com essa tesoura, ó, passa aqui no meinho, corta, cortei tudo, cortei. Aí, a gente vem e faz assim, ó, tem um que não tá cortado, ó, tá vendo aqui? Não cortei. Tem mais algum sem cortar? Agora tá tudo cortado. E aí, eu só tenho que alinhar. Então, eu vou. Fechar ele assim, olha como é que fica tudo desalinhado, né? Aí, você vem aqui e corta. Deixa bem alinhadinho. Ó lá. E aí, você tem os seus dois, né? Os seus dois elementos, olha, tá lá os dois feitinhos, né? Com a diferença de quê? Dois dedos e três dedos para fazer. E como eu disse, você vai fazer na cor que você desejar, com o fio que você desejar e vai distribuir pela sua peça da forma que você desejar. Tá joia? Bom, tá aqui. Super facinho de fazer. Não tem desculpa, hein? Agora é colocar a mão na massa. E olha, não esquece. Baixa o nosso aplicativo porque lá você tem Todo esse projeto separadinho, facinho de encontrar, sem complicação, você se encontra todas as aulas, não só deste, mas como de outros tantos que nós já fizemos aqui no canal. Não perde também, porque vem mais quadradinho por aí. Em breve a gente já vai estar montando esta peça. Então, fica com a gente te aguardo.